Aqui quem fala é o Anderson Menor, dos Irmãos 3A, Chicotão Branco cantando na viela. E é isso aí. Vamos ver se eu consigo pegar aquele malandro. Acabei de trabalhar agora, tô indo pra casa, mano. E é isso aí. Vamos que vamos. Mas como eu já disse, mano, toda vez que pegar minha moto eu vou fazer um vídeo aí, mano. Independente se for pra um rolê perto ou rolê longe, uma viagem, qualquer coisa, mano. Eu vou fazer minhas gravações. Esse é o meu dia a dia. Vocês ficarem ligados. O dia a dia KXJ.
agradecer a toda a família aí, todos os amantes de duas rodas.